um planejamento no project, não dá para ver direito, mas está separado semana por semana, dia a dia o que a gente ia fazer e quem ia fazer, quando, o quê, desde estudar, fazer a programação, fazer os testes, dimensionar, compra de material, até o chinês da alegria. Depois de fazer o planejamento, a gente teve que fazer os testes e a prototipagem, né? A gente tinha três opções de recheio: a bila, o eletroduto cortado e o Tecnil, né? Então foi o que a gente fez. A gente, para nos calcular, fazer três testes e no protótipo a gente testou e viu quantos, quem trocava mais. Então a gente viu que para 5 centímetros a bila trocou 5,5 graus, o eletroduto 7, enquanto o Tecnil trocou 8,5 graus Celsius no nosso protótipo. Aqui é o nosso projeto requerido, variando a temperatura de 120 a 85 graus Celsius. Da torre em si, né? Nós conseguimos uma placa de policarbonato, uma base de aço inoxidável, que foram todos doação da Danone, né? Como nós já sabíamos a altura do nosso recheio, e o Alexandre veio com essa base, nós vimos que dava para adaptar. Então nós fizemos em cima dessa base a nossa torre. E a partir das placas, a encanação, que foram quatro canos que iam distribuir as águas, e aqui os cooles que iam funcionar como aqui nós tivemos muitos problemas com relação à distribuição de água. Nós tínhamos que distribuir de forma uniforme em 1 litro, né, por minuto. Aqui foi o primeiro protótipo que foi um lixo, não deu certo, né? A gente fez uma sonda para recuperar justamente a parte da conexão elétrica. E a gente usou esse suporte. A gente vedou essa conexão, porque parte da eletricidade não teve atenção. E conectou diretamente no balde. Esse nosso protótipo. Como a gente estava visando principalmente pela a qualidade e deu muita. Utilizou bem os acabamentos. A gente tentou fazer, de acordo com aquele desenho do nosso projeto, fez todas as medidas e desde todos os furos, até o corte da tampa de colocar os furos, a gente fez tudo bem, um acabamento bem mais bem possível. Aí aqui, a gente usou as placas de policarbonato, criou, como a gente. No resultado final da nossa torre, a gente conseguiu trocar 18 graus. O recheio facilitou um pouco a nossa vida, quando a gente conseguiu um recheio de performance melhor e ter uma área superficial maior, então isso ajudou bastante. E acabou sendo um recheio assim, meio que encontrado ao acaso, porque ninguém imaginava que ia encontrar aquele recheio, não estava nem passando pela gente aquele tipo de recheio. E a gente foi na metalúrgica para ver uma outra coisa e acabou encontrando recheio. O resultado foi satisfatório, do ponto de vista que a gente não atingiu o delta requerido no início, mas a gente conseguiu ter um equipamento com a aparência boa, que isso conta também, com um robusto e que é de fácil manutenção. Os custos do nosso projeto foi aqui, balde, plástico, pote, isolante e tal. Esse No final a gente fechou em 97,99. Esse custo está um pouco defasado. Tem uns R$ 60 a mais que a gente colocou no relatório, mas a gente já tinha que colocar na apresentação e deu tempo de atualizar. Algumas coisas a gente conseguiu. A gente conseguiu de doação, lá na empresa onde eu trabalho, conseguir a base. A gente conseguiu policarbonato. Alguns materiais já tinha em casa também, furadeira, máquina de corte, então isso aí ajudou bastante. Os agradecimentos aos tiozinhos dos depósitos, que a gente vai lá encher o saco para comprar material. Nossos colaboradores, nossa equipe. A Danone, que foi que patrocinou aí parte do material. O Paulista do Torno. O cara da cachaça.
E o nosso mestre, o quê? Samus Ordo. Samus Ordo. Samus que Ordo. É isso? A gente fez um trailer aqui. A gente fez um pequeno trailer do nosso vídeo. Já tá falando pra você. Vale frisar só que nosso sistema eólico não funciona. Ele tem que chegar a trocar 12 graus Celsius com o sistema eólico. Se o sistema eólico, se a gente ligar direto na tensão, nos 12 volts, a gente consegue trocar até 200 graus Celsius. Então aqui tá. Peraí, macho, vai mostrar o teu vídeo, né? Começou. Vai desmontar o negócio. Calma, rapaz. Rapaz, melhor não tirar não, rapaz. Deixa aí. Deixa aí, rapaz. Em casa desmonta. Essa porra desmontou 57 vezes. A gente acredita. Porque foi na última tratadora, cara.